A Buscar está empolgada com o novo panorâmico Double Decker, que inclusive já tem vários pedidos e encomendas para 2025. Na Latibus, muitas empresas já encomendaram o novo Double Decker da Buscar. Segundo matéria do portal Diário do Transporte, o novo ônibus rodoviário de 2 andares da Buscar, o panorâmico DD da família NB1, faz parte dos planos da encarroçadora de Joinville, Santa Catarina, para ampliar participação no mercado brasileiro de carrocerias. E os resultados da Latibus 2024 mostram que a aposta parece ter sido acertada. As unidades apresentadas na feira, que ocorreu entre os dias 6 e 8 de agosto, que você viu aqui no nosso canal, em São Paulo, são apenas protótipos e ainda não foi iniciada a produção em série. Mesmo assim, segundo a encarroçadora Buscar ao portal Diário do Transporte, já foram realizadas 15 reservas do modelo no evento, considerando a maior feira de mobilidade da América Latina. Por questões comerciais, a identificação das empresas não pode ser divulgada ainda. As entregas vão ocorrer em 2025, logo no início da produção em série. O portal Diário do Transporte exibiu uma entrevista com o diretor comercial da Buscar, Paulo Corso, que revelou os planos da fabricante para conseguir ao menos 20% de participação no mercado de carrocerias no Brasil e o desempenho da família NB1, a mais nova geração de modelos, é a aposta da empresa. Sobre o Buscar Panorâmico DD NB1, Paulo Corso falou que entre os diferenciais do modelo estão cabine do motorista mais ampla, poltronas redesenhadas para ampliar conforto dos passageiros, painel de equipamentos com acesso por teclas e não touchscreen, uma reivindicação de motoristas, peitoril das janelas mais altos para ampliar segurança, faróis inteligentes que detectam outros veículos na direção contrária e acabamento interno automotivo, entre outros. O Buscar Panorâmico DD pode ser encarroçado sobre os chassis de 3 eixos, para até 14 metros de comprimento e de até 15 metros de 4 eixos, todos de marcas como Mercedes-Benz, Volvo e Scania. Ainda em nota ao portal Diário do Transporte, a Buscar também informou que foram vendidos 55 ônibus de modelos já em produção comercial, sendo a maioria para chassis de motores dianteiros, usados geralmente em fretamentos ou em linhas metropolitanas. Abre aspas. No evento foram reservados entre 10 e 15 panorâmicos DD, com entrega prevista para 2025, 40 unidades de motores dianteiros e 15 unidades entre os modelos VistaBus 345 e VistaBus 365 da família NB1, detalhou a Buscar. Ainda, outra matéria do portal Diário do Transporte diz que a Buscar planeja 20% do mercado rodoviário e os atuais VistaBus DD, VistaBus 360 e o VistaBus 340 serão descontinuadas as produções para substituição dos NB1. Ou seja, o atual VistaBus, que a Buscar já vendeu para várias empresas, não será mais produzido. Agora só será o NB1. Pois é, pessoal, em 2025 vamos ver algumas empresas com o novo modelo, o novo panorâmico Double Decker. Agora, vocês arriscam dizer, palpitar, qual empresa adquiriu este modelo? Ou quais as empresas adquiriram?
Deixem aí nos comentários os palpites de vocês e vamos ver quem vai acertar a empresa que vai aparecer, a primeira que vai aparecer com o novo panorâmico DD. O nosso plantão do Jornal do Canal fica por aqui. A qualquer momento, voltamos com mais informações do mundo rodoviário. Se você gostou do vídeo, curta, comente e se inscreva no nosso canal. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.